Ah, teve... não, tem árvore de Natal ainda, Zero. Então, só que Ah. aconteceu um problema. Tá pegando fogo, bicho! A gente vai fazer o bagulho de Netherite, cara. A gente, inclusive, hoje é isso. A gente vai lá no Nether e vai se aventurar. Ah, primeiro o que a gente tem que fazer, eu acho, é tipo pegar todas as nossas ferramentas e ter netherite, tá ligado? Tipo, mas a gente tem que ficar caçando, é difícil de caçar, na verdade. Tipo, ela é bem melhor do que o diamante, ela quebra bem menos, é mais forte ainda. Entendi. Já fomos pra fazer Netherite, Netherite. explorar mais novos. Então, É, tem vamos que pra lá e pegar upar. tudo que a gente tiver lá, né? Upar as ferramentas do infinito pra netherite do infinito. Demorou. Cara, como é que é o bagulho do beacon mesmo, hein? São quantos bagulho? É, 3x3, aí vai aumentando. Não, não é É. 3x3, não. 3x3 é a de cima, eu tô falando embaixo. Qual embaixo é quanto por quanto? Ih, rapaz. 9x9? Tô falando aqui. Acertou. É, 9x9, assim. 6, 7, 8, 9. Tá. 1, Aí 2, vai subir. 3, 4, 6, 7, 8, 9. Agora é um pra dentro, Doc. Aê! Olha o Doctor jogando Minecraft, cara. Que cara incrível, mano. Minecleber? Agora só vai subindo. Boa. Craftlândia. Até ficar 3x3. Acho que o próximo é 5x5. Aí depois tu vai 3x3. Cristo Redentor? Nossa, estão surgindo ideias cabulentas. É 9x9, 7x7, 5x5, 3x3. Tá Isso. certinho. Bota o negócio mesmo. Tá certo, não vai não. Bota um aí. Aí tem que botar. Agora o tem que beacon botar aqui, ó. 3. Bota o beacon, isso. E aí alimenta o beacon com algum material e só ele ativa. Então, ó, Tá Doc, pronto. presta atenção, olha pra mim aqui. Ah, tá full power agora. Aqui. Agora você vai ver o poder da ferramenta do infinito. Não, peraí, não funcionou. O quê? Ah, agora foi, agora foi. Bolou. Olha isso, tá vendo, Doctor? Que isso? Aí, agora sim, agora o bagulho tá crazy. O que precisou fazer? Ah, tinha que ativar lá o Rest 2, tava no Rest 1. Tá vendo isso, Doctor? Que loucura. É vapo, então? Não, é vapo. Ô, caralho. Ó, cuidado pra não quebrar, hein. Deu mole a suco, Doctor. É insano isso aqui. Deu mole, deu mole, deu vale. Vagabundo, ferramenta fazendo isso aqui, Doctor. A gente devasta qualquer coisa. Não sobra nada pra contar a história. Cara, só a gente deu um clique aqui de sacanagem e já quebrou coisa pra caralho já. É muita coisa, mano. 6 horas depois. Ah, tá, isso aqui. Nether Warp Block, é isso? Isso. É isso? É o que nasceu a árvorezinha. Desculpa, ali. Ai, sai. Tem um pumba ali, tô com medo. Ai, ai caralho, voltou essa porra. Puta que pariu de Gessler. Caralho, mano, o Gessler tá me comendo. O Gessler tá muito forte, eu acho, deixa eu ver. É Power 4, velho. Tem o Netherrack. Olha o Netherrack, gente, é o quê? Esse é o que tá ali, aqui embaixo, que dá origem na árvore aqui, velho, só que mas, tá com não, os caras falaram que só dá pra pegar mesmo com o... A picareta com silk. A única coisa que eu não tenho silk touch é a picareta. Vocês têm aí uma picareta com silk não, touch? Ah, eu tenho a parte com silk touch cara, aqui. Deixa eu ver, na verdade. Tem que ser a picareta. Vocês não tem, não conseguem, não? Iria ver agora, meu rei. Pera aí. Ah, eu acho que eu tenho aqui. Tem uma picareta que tá suave aqui. Então pega. É o chão ah, da pegou. Árvore. E como é que é o nome disso? Ah, é Nicélio Carmesim. É, pega um monte aí, ô. Pega um monte aí pra gente poder fazer, na moral. A gente faz essas árvores lá, acho que vai ser legal. Ah, fazer. E aí, uma coisa, essa luz, ela nasce dessa árvore? Você planta a árvore, ela cresce? É. Sim. Então dá pra ficar pegando, né? Mas dá pra pegar ela também. Não, eu peguei já, inclusive. Mas. Universo invertido do Stranger Things. Acho que eu vou falecer, galera. Quê? Não falece, Bruno, não falece. Ah, e tem pepita de ouro aqui no Nether agora, bastante, né? Pegar o quarto aqui, peraí. Galerinha, meio que eu morri. Ah, não, o cara morreu, mano. Como que o cara morre? Pegando o quarto aqui, eu tenho fortuna 3, né? Eu achei que eu tava com um firework equipado, mas eu não tava. F. Tá, e a gente tem que descer pra ir lá naquele portal lá? Então, aquilo ali é apenas pronto, uma... Né? É um portal pro mundo normal, mas a gente não precisa fazer. Ah, tá. Não, entendeu? Era só pra facilitar o trabalho. Isso. É porque neles tem uns baús com alguns tesouros. Pode ter alguma coisa encantada, entendeu? É, a gente não precisa disso, não. Eu quero esse item novo do Nether pra gente levar lá pra fora e construir umas paradas lá. Vai ficar legal. Fazer uma um Sim, mini fazer Nether. Um mini biomazinho do Nether lá fora, acho legal. Isso. Que nem a gente fez com aquela floresta do... O cara tá pegando?
É, eu tô pegando. Eu tô achando várias lâmpadas aqui. Eu tô pegando várias de unicélio, tô pegando raiz de carmesim também. Essa lâmpada de fungo é maneiríssima. Ai, ih, rapaz, achei o boi. É, esse olha ele aí, ele é filha da puta, mano. E tipo, os piglins caçam eles, matei, entendeu? Matei. Aí, uhum. Dava, quando às vezes ele mata um hoglin, ele começa a fazer uma dancinha de vitória, muito engraçado. É bem raro. Aí essa madeira aqui, a gente pode plantar essa madeira e é, esse... árvore, como é que é? Não, é o fungo, é o cogumelinho aqui, ó. Esse aqui. É só cogumelinho, Crimson Fungus, é isso? Isso, e joga no chão, pó de osso e ele dá-lhe. Então, beleza. A gente tem farm de bone meal também, então tá tranquilo. Nem lembro onde é que tá essa farm de bone meal, mas eu lembro que a gente tem. Caralho, aqui, tem um bicho que tá andando na lava. Ah, é o lavagante. Ah, tem. Ele é muito útil, na verdade. É o lavagante. É, dá pra montar lava, nele. Pra quem não tem lá, é pra sim. Ah, dá pra montar. Dá pra botar cela, aí... nele, é. A gente pega um cogumelo da floresta invertida, bota na vara de pescar, igual o porco. E aí fica na mão e dá pra andar. Não, nada, queima. Ele dá pra andar na lava com ele. Ele fica... Ih, rapaz. A galera tá falando pra aumentar o brilho. Peraí. O brilho é sempre no máximo. O meu não é mesmo. Olha lá, o Piglin tem medo do zumbi. Do zumbi, ele fica correndo. Ele vai... Nossa. Tá bem melhor. Well. Você é maconha. Então, tô pegando essas lâmpadas aqui. Aqui a areia da alma aqui agora, Dava. Tá bem aqui. E aí é um caminho pra onde isso aí? É pra outro bioma ali. Tem outro bioma das almas ali. É meio azulado. Ah, eu quero ver. Shroom Light. Eu quero que a gente consiga... Tá com a tua light aí? Eu tô. Mas eu não sou muito confiante de voltar. Não garanto saltar nessa altura, né? Melhor a gente voltar. Faz o caminho. Não, faz o caminho. É, tem que pegar na Netherrack. Eu tenho milhões aqui, eu tenho Netherrack. Ah não, tem que matar esse puto. Ah, ele tá muito longe, velho. Ai, eu vou morrer. Matei. Caraca, fogo azul, de onde saiu essa merda? É ele que tacou isso aí, eu acho. Quando você taca fogo nesse chão aqui, ele fica azul. Interessante. Legal. E o Piglin, ele tem medo do fogo azul. Como é que se abaixa meu control, que você segura? Shift. É, o meu eu botei no contra, mas o padrão é shift. Uhum. Ah, não, o cara mudou os comandos básicos do Minecraft. Porra, para correr. Não fica bota, cara, que fica, porra, atirando no espaço. Fica atirando no espaço, o cara pula no mouse. É, ele corre no botão de desligar o PC também. O cara joga pelo botão do headset, tá ligado? Faz uma macro no headset. Porra, que isso, não. Como é que quebra isso aqui? É picareta mesmo. Não, é pá. É areia. Esse aqui que eu acho que é picareta. Olha lá, tá começando a ficar azul, ó. Aqui, Dava, é o bagulho das almas. Aqui tem muita ossada de bicho pré-histórico. Tipo Sam? perdão, isso foi completamente desnecessário. Sou o Soil. Isso, solo das almas. Então, o que é isso? Ele faz o fogo ficar azul. E ele, você escuta um... Ah, legal. É isso aqui, né? Vamos levar. Ah! Cuidado aí, rapaz. Zero. Ah, morreu. Na hora que eu pulei, o Dava abriu um pequeno buraco e eu... Tá, e agora... A gente sabe. Sabe o lance do elevador, já. O que é o lance do elevador? Eu não tô sabendo. De botar a areia das almas na água, que ela faz aquelas bolinhas pra cima. Tá. Aqui tá tudo azul. Eu quero esse spawn aqui. Eu não sabia que você tava aqui do lado. Aqui tem outra floresta de carmesim. Tu vai. Aqui tá cheio de osso. Cadê você, Tiozy? Eu tô flutuante, por cima de vocês, com um anjo. Pô, o Tecnosh aqui, cara. Eu? Ah, aqui tem bastante Tecnosh também. É. Oh! Aqui é um bioma inteiro de... De sou coisa, né? Sim. Sou coisa? Tô foda! Ah, acho que encontrei. Encontrei o bioma de vulcão. Calma aí. Opa, legal. Vamos lá, então. Ah, pronto, mas pode dar TP em mim. Isso aqui eu vou quebrar. Vai fazer um barulho de ossinho quebrando mesmo, lá. Ué, isso... Hã? Tá nevando? Não tô entendendo. Aqui é... Qual é o nome disso aqui? É basaltos de... Uma porra dessa assim. O que? É como se fosse um solo vulcânico, sabe o que é? O
E esse treco aqui dá pra fazer coisa com esse negocinho aqui, o basalto. Tem como... Tudo dá pra fazer uma... Dá pra fazer coisa. Tudo dá pra fazer coisa. Tem as pedras negras agora. Dá pra fazer tijolo negros. Vou levar o pack desse basalto aqui. Eu gostei. É, acho que é essa aqui. Eu acho o nome dessa aqui. É essa aqui mesmo, lá. Pedra negra. É aqui, eu acho que é nesse bioma aqui. Tá falando aqui que é fuligem. Isso, é fuligem de vulcânicas. É nesse bioma aqui que tem o bastião, né? Que é o. É uma fortaleza incrivelmente braba. Ah, Davi, agora tem um novo item craftável que é a corrente. Dá pra gente fazer corrente pra decoração. É legal pra caralho. Ah, legal. Aí o que mais tem nesse bioma aqui, além desse basalto? Tem esses materiais novos, tem... A gente pode encontrar alguns baús, mas aí o Spilling pode ficar meio puto. Mas e o Netherite? A gente acha onde? Então, tem que ir na camada respectiva e começar a quebrar, porque ele é meio difícil de achar. A gente tá em qual camada aqui? A gente tá na 72, a gente tem que deixar até 15. Blackstone? Esse Blackstone serve pra quê? Porra, o Zero se matou de novo. Pelo amor de Deus, isso é uma falta de... Que esses caras estão com a cabeça aonde? O Lava Boy aqui, o Lava Boy, Lava Girl. Lava Boy. Ele. O Lavagante, ele dá pra botar... Dá pra montar nele, ele é bem rápido na lava. Não, é o... Não é isso não, é aquele slime de lava. Ah, bolinha de golfe. Isso. Tá o guest aí, puto. Where are you? Guarda de vocês. Chegando aí. Deixa eu procurar o outro bioma. Porra. Cadê o... É uma floresta igual aquela de Carmelim, só que é verde. Porra. Caraca, mano. Cadê a porra da floresta? Eu tô achando carmesim vermelho. Tô falando mutado de novo. Ô, Zé, você tá voando? Tô. Nossa, achei uma mega floresta de carmesim vermelha, mas nada de verde. Mas tem verde? Por aqui. Tem. Tem. Fala direito. Possível. Deixa eu só aumentar, pegar meus fogos de artifício, repor os meus materiais aqui, entendeu? Fogos de artifício? Ardilécio. Posso roubar um, Zero? Pode. Me permite? Obrigado. Peguei. Vou repor aqui pro senhor, também 26. Tô catando uns, né, Dê? Lego. Os quartos aqui. Bora, 01. Puta que... aí, cara. Alguém clipa isso aqui, velho. Pelo amor de Deus, velho. Vocês são de sacanagem! O Netherite, Zero, a gente acha em qualquer lugar, né? É só pegar a camada certa, né? É só pegar a camada entre a 14, 15 e 16. A gente fica na 15 tá. E vai quebrando aqui. Vocês estão com as camas aí, não estão? Eu vou. Aham. Tô. Show, então beleza. Tem outro bichão aqui do nosso lado, antes de matar. Uma bichão? Olha aí. O que é isso? Pô, tem um bloco de ouro ali. Que eu te dou outra! Bichona, eu não gosto, tá ok? A gente pode botar o nome do lugar de Little Nether. E botar um pouquinho de cada biomes. Não, mandar de novo não. Ó, vou botar de novo na tela o Seed, hein? Ajudem a gente aí pra localizar os biomas. Cada bioma, são 4 biomas novos, a gente achou 3. Tá na tela aí, ó. Pariu! Aí você, né, foi... Garoto senhor. A gente tem que ir pra baixo, né, cara? Pra baixo. Pra baixo na parte de baixo, na parte inferior inteira, embaixo. Tem que descer, então? Tem que descer pra achar a camada aqui. Descer pra cima aí, Zé? Descer pra cima. A gente tá no mundo invertido, né? Então, tipo, subir é descer, na verdade. Pô, ele é inteligente mesmo, né? A tradução, né? Coordenada? Tu mandou coordenada? Não, eu tô mandando o Cid no chat aí pra galera achar pra mim. Achei uma fortaleza aqui do Nether normal. Ah, ok. Não é de bastião, não. Dá pra dar locate também, né? Foda-se. Locate, porra. Ah, agora não dá mais. Você parece burro! 416... É não, 416.913. Esse boi esquisito ali. Aqui. Ai, ai. Meu Deus. Deus, porra, aí, bicho. É, eu sou Kurama. Kurama. É meu chakra. Nunca nem vi. Caralho, fui combado por três porcos, vou morrer. Cara, foram 3 porcos me combaram. Caraca. É, tomou um dive aí, mano. O Arma X e o... Unfounded, achei. Arma X e o Bruno estão de...
Então, de roleplay? De historinha. Não, porque eu não consegui. Não, o Buru vai jogar o Warzone, mano. Warzone 2021. Opa. Isso aqui é o esquema. Quer botar a mão na massa. O esquema aqui? Aí. Aqui o esquema é igual ao do outro, tem que ter esse chão pra fazer igual. É, mesma coisa. É como se fosse aquela floresta, só que do mundo invertido. Então, ô Zero, já... Zero, eu tava quase chegando na camada 15, assim. Eu tô pegando aqui os cogumelos, ô Zero. Pega o chão aí, então, por favor. Tá, vou pegar o chão, caralho. Esse aqui vai ser maneiro pra gente fazer. Olha lá, aqui, Dava, a trepadeira cresce de baixo pra cima. Parece que ele tá de cabeça pra baixo. Legal, vamos fazer. Quero fazer isso aqui lá fora, vai ser legal. Tá, vamos lá. Aqui já dá pra achar netherite também, né? Mesmo aqui, né, Zero? É, aqui o quê? Dá pra achar a netherite também, na camada 15. É só cavar pra baixo. Vou cavar pra baixo. Mas você vai cavar pra baixo ou... Casar com você? 90 dias para casar? Opa. A minha rua tem muita trepadeira? Pô, aí sim, mano. Você trepa nas árvores? Na madeira? Ah. Trepadeira, trepa na madeira. Exatamente. Tá 33 ainda. 33. Daqui a pouco a gente vai lá no bastião. Fica baixão. Meu pau na tua mão.